Flamengo, o time com a maior torcida do Brasil e com o maior elenco disparado da América do Sul. O time que teve também boas contratações, como a do meio-campo De La Cruz e a do lateral Vinha. No vídeo de hoje, nós iremos iniciar a tão esperada modo carreira treinador com o Flamengo. E salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Luiz FC. E no vídeo de hoje, rapaziada, foi esperado aí. E chegou, rapaziada. Vamos começar aí hoje, né? Nosso modo carreira aí, treinador com o Flamengo. Já tô aqui com meu patch no UFC 24. Tá tudo atualizado, rapaziada. Aqui o Flamengo já tá usando o uniforme mais atualizado, o uniforme aí do clube de 2024, né? E também, né, já tá aqui, ó, com todos os treinadores e o patch também. Já tem o Brasileirão Série A. Base, rapaziada. O patch que eu tô usando aqui é o Fifex, mano. Caso vocês queirem comprar. É o melhor patch aí que tem no momento do UFC 24. Tem estádio, tem tudo aí, né? E o link do site deles vai estar aí na descrição, beleza? Já vamos estar selecionando aqui, né? O treinador do nosso clube, Tite. Ele tá aqui. E é, né, rapaziada? Como eu falei, tá ali, ó, o Flamengo com o uniforme atualizado, né? E teremos uma verba aí de transferência de 104 milhões de reais, né? Patch já chegou aí com moeda real, né? Pra gente estar vendendo ali os nossos jogadores. Aqui é o estádio, né? Tamo no Maracanã, o nome já tá certo. Duração de partida eu vou deixar assim 4 minutos e incorporação financeira, mano. Pro Flamengo não precisa botar. Já temos uma verba ali absurda, né? Pra contratar ali os jogadores. E é isso, rapaziada. Vamos tá agora aí iniciando aí o modo, mano. E rapaziada, já estamos aqui no menu, né, do jogo. Já tá ali o Tite apresentado aí no Flamengo. O elenco inicial é esse daqui, mano. Tá dando uma organizada, aí a gente dá um corte e volta com tudo já posicionadinho, beleza? Informação, eu optei por essa aqui, 4-2-2-2. Temos aqui no gol o Rossi, dupla zaga, zagueirão Léo Pereira e o Fabrício Bruno. Na lateral direita aqui tá o Varela, né? Lateral esquerda formada por Ayrton Lucas, volante o Alan e o Eric Pulgar. Meio campo aqui ofensivos, né? São eles De La Cruz e Arrascaeta. E a dupla de ataque, né, rapaziada? Pedro e Gabigol, mano, essas duas lendas aqui, né? E ainda temos os reservas interessantes, né? Temos Gerson, que dá pra tá pondo ele ali de volante. Luiz Araújo, né, que ele farmei, pode estar substituindo tanto De La Cruz quanto a Arrascaeta. A nova contratação, né, mano, o Matias Vinha, lateral esquerdo. Eu vou ficar, né, trocando entre ele e o Ayrton Lucas, ver qual tem o desempenho ali melhor. Bruno Henrique, né, pra quando tiver faltando aquele gás ali no time. O goleiro reserva aí, Matheus Cunha. O ponta, Everton Cebolinha. E o zagueirão aí, Davi Luiz, mano. Bom, galera, agora o que eu quero fazer, mano? Não sei se vocês viram, né, mas sobrou ali alguns jogadores, né, que eu vou estar emprestando ali vendendo, né? Então bora tá listando aí essas lendas. Então, rapaziada, nossos listados aqui para transferências foi o Mateuzinho, né? Listei ele aqui para vender. Thiago Maia também, listei ele para vender, né? Torcida flamenguista também não gosta ali muito dele, vai tá dando ali também um bom dinheiro para nossa caixa. Também vou vender esse cara aqui, Ainoan. E os emprestados vão ser o Cleiton, o Wesley também, né? Vou estar emprestando ele. Ele vai desenvolver ele bem em outro clube. Aí ele já volta bem evoluído, né? Mesma coisa com esse volante Igor Jesus, com o nosso meio-campo Vitor Hugo. E aqui com o Matheus Gonçalves também. E rapaziada, já emprestamos ali alguns jogadores, né? Vendemos outros também. Estamos aqui com orçamento de 137 já em milhões de reais, né? Pra verba de transferências. E tamo ali, né? Com o mesmo elenco, rapaziada. Eu acho, mano, que eu não vou estar precisando aí contratar ninguém, pelo menos nesse primeiro vídeo. Mas caso vocês tenham aí, né, alguma sugestão de jogador, podem estar comentando, beleza? E também não se esqueçam, né, de deixar o likezão aí, se inscrever no canal. Quem não é inscrito, ativar aí o sino das notificações pra não perder nenhum episódio novo dessa série, né? Que vai ser muito maneiro. É uma honra aqui, rapaziada, tá jogando aqui com esse elenco, mano. E já temos ali também o nosso primeiro jogo do Campeonato Carioca. E vai ser clássico, hein, rapaziada? Flamengo e Vasco, né? Flamengo e Vasco que teve um jogo entre os clubes, né? Foi esse domingo. E terminou em empate, né? Com perca de pênalti ali do Gabigol. Já selecionamos aqui o uniforme do Flamengo principal para estar jogando esse jogo. E é isso, rapaziada. Vamos estar começando. O elenco inicial vai ser esse. E vamos estar apreciando aí, né? Como vai estar o desempenho aí do time. E olha só, rapaziada. Tá aí as cenas pré-jogo. Patch muito bom, mano. As cenas aí, né? Simulação aí de partida. Vamos ver, né? Como é que vai estar sendo esse clássico aí de hoje, mano. O zagueiro aí é o Pelé. E começa a partida, rapaziada. Primeiro jogo da nossa temporada. Já é logo aí um clássico, né? Pra gente tá disputando aí. Pressão, né, mano? Caso a gente ganhe, aí vai tá sendo também bom demais aí pro Tite, né? Já vem De La Cruz com a bola, toca ela no Gabigol. Perde a bola, contra-ataque do Vasco. A bola chegou no GV, calma.
Aqui a gente vai estar levando contra-ataque, pressionando o Vasco. Adson pelo lado direito. Toma cuidado aqui. Boa! Goleirão Rossi sobra pra ele. Agora a Arrascaeta com a bola, hein, galera. Nossa chance aqui de estar puxando aqui o contra-ataque. Chegou ali no Thiago Maia. Boa, conseguiu ele fazer no Pedro. Estava impedido, mano. E olha só que maneiro, mano, as transições aí, né, do Campeonato Carioca. O impedimento aí milimétrico, mano, do Pedro, só por causa ali do calcanhar. Já lançou a bola, boa, sobrou ali no Gabigol, Gabriel Barbosa. De La Cruz, calma, bora tá puxando esse contra-ataque. Aqui tem perigo, hein, Gabigol ali pelo lado. Ele costuma jogar na área, mas agora ele jogou pro Pedro, pra fora, mano. Tem que tomar cuidado, né, galera. Tem que tomar cuidado, o contra-ataque é perigoso. Que retomada de bola, hein, mano, Ayrton Lucas. Agora aqui já dá pra sair até no contra-ataque, hein. Ai, acho que ele até perdeu pro Léo Pelé, mano. Lá vem o Vasco mais uma vez. Vasco tá pressionando ali até um pouco mais do que o Flamengo, né. Flamengo ali tá construindo mais a jogada pelos lados, que nem eu botei lá, né, na hora de definir a versão tática. E tá aí o Tite, hein, galera. Tá aí o Tite olhando esse jogo aí, vendo o que ele pode fazer. Tá jogando aí, né, com o Pedro Gabigol no ataque, diferente do que tá acontecendo na vida real, né. Na vida real o Tite tá usando ali um ou outro, né. Ele tá fazendo o revezamento ali entre esses dois. Boa, e a bola já chegou aqui no Varela. Bola enfiada no Pedro. Calma, chegou no Pedro, tocou atrás, Gabigol bateu com a canhotinha para a zaga do Vasco, mano. Ali ia ser bola perigosa, hein, mano. Se o Gabigol chutar ali com a canhota colocada, não ia dar pro Léo Jardim, não, mano. Essa, mano, é só pressão, só pressão, só pressão pra cima da gente mesmo, mano. Olha lá. E é mais uma vez, né, rapaziada. Adson chegou. Goleirão Rossi defendeu, mano. Aqui agora gelou, hein. Aqui agora gelou. E escanteio aí pro Vasco. Acho que o Rossi vai estar conseguindo pegar aí tranquilamente. Deu uma saída aí com ele, né, pra facilitar. Boa, pegou. Tio ali o De La Cruz pelo lado. De La Cruz vai cruzar na área. Vai chegar a bola no Pedro. Nossa, mano. O Léo Jardim ali, né, ficou bem posicionado, mano. Só controlar. Aqui é só controlar. Boa, Léo Pereira aí, mano. Zagueiraço. E boa, segura aí tranquilamente nosso goleirão Rossi mais uma vez, hein, mano. Agora 41. Tá ali pra acabar o jogo. De La Cruz, aqui pode ser uma oportunidade boa, tá? Pra gente estar saindo aí em contra-ataque. Só tá achando ali a bola, conseguiu achar no Pedro. Pedro, com um bom espaço, tocou. Nossa, Léo Jardim ali pegou, mano. Acho que esse tá sendo o Flamengo e Vasco dos goleiros, né? Léo Jardim e o goleiro Rossi do nosso, né? Fazendo, ambos estão fazendo ali boas atuações. Cara, falta no final do jogo, mano. Vou jogar ali pra área, ver o que que dá. De La Cruz levantou. É, mano, difícil ali dar muita coisa também. Não levantei ali com tanta força. E acabou o primeiro tempo aí do jogo, rapaziada. Clássico aí dos milhões. Encerrado, mano. Vou falar aqui o que eu senti da equipe, mano. Eu senti a equipe meio cansada, mano. O único que puxou contra-ataque aqui foi o De La Cruz pelo lado esquerdo. Então vou tá botando aqui o Luiz Araújo, né, no lugar do Arrascaeta. E vou tá botando ali o Gerson de meia central. Ayrton Lucas fez uma boa partida, então não vou tirar, mano. E vou manter isso, mano. Talvez eu tire ali o Pedro Gabigol. E ainda no jogo eu ponho ali o Bruno Henrique. O segundo tempo, clássico ali empatado, né, mano. Alguém tem que fazer gol nisso aqui, mano. Não é possível. Olha isso, mano. Já são 50 minutos e mais um contra-ataque do Vasco. Esse jogo aqui tá igual de domingo mesmo, mano. Toda hora o Vasco cruzando. Nossa! Aqui quase que a gente leva gol do Verrete, hein. Boa. Gerson ali fez o toque, Luiz Araújo também. São as novas substituições que eu fiz. Agora Luiz Araújo com espaço, com espaço, com bastante espaço. Só chutar colocado, nossa, mano. Bateu de mal legal, bateu de um lugar mal, né. Não conseguiu ali ajeitar o corpo pra tá fazendo a finalização. E é isso, né, mano. Calma que ainda tem tempo, né. Ainda tem mais 40 minutos aí de jogo pra gente tá buscando aí fazer o gol. Mas o Vasco também não tá de brincadeira. Chega ele, Ferretti, fiz pressão. Três jogadores em cima do Ferretti, mas deixou livre Rossi. Espetacular, mano, a defesa do Rossi. Tá sendo aí o destaque do jogo, pelo menos no nosso time do Flamengo até agora, com certeza. Chance de fazer o gol, calma que o Varela tá passando pelo mesmo lado que eu, mano. Achou ali a bola, Gabigol bateu com a esquerda. Nossa, mano. Léo Jardim é o nome dele. E é, rapaziada, chegamos aos 79 minutos. Agora sim, né, tá na hora de eu estar fazendo substituição. Acho que eu tenho ali mais duas pra estar fazendo. Vou estar botando ali o Bruno Henrique no lugar do Gabigol. Também vou estar botando ali o Cebolinha, mano.
É, o Cebolinha ali pra ser ofensivo, tá? Vou estar usando ele ali meio que de falso atacante, mano. É isso, rapaziada. Tô usando aqui o Cebolinha de SA, né? Tá perdendo o G, mas aí também não é problema. Não temos mais substituição pra fazer. Não, ainda deu pra fazer uma linha, né? Tirei o Fabrício Bruno, que já tava bastante cansado. E botei aí o nosso zagueiro Davi Luiz, né, mano? Bora ver se com essas nossas substituições o time vai ali estar encaixando. O Vasco agora vem chegando, final de jogo. Se fizer um gol agora é difícil buscar um empate. Cruzou, nossa, por cima do gol, mano. Boa, demos sorte aqui, hein? 85 minutos, acho que se a gente puxar um contra-ataque aqui, possivelmente vai estar sendo um dos momentos aí finais de jogo, né? Já vai o Gerson, achou ali, Cebolinha. Agora é pra se consagrar e fazer, Cebolinha. Tocou ali no Pedro, bateu Pedro! No final do jogo, emocionante, rapaziada. Conseguimos aí fazer o nosso primeiro gol de muitos da série. E vai ser também, vai estar sendo aí possivelmente, né, a primeira vitória. Jogadores ali comemorando bastante, né? Mais 3 pontos ali no Campeonato Carioca. Primeiro aí jogo nosso da temporada, né? E é, rapaziada, ali naquele lance, a individualidade do Cebolinha fez diferença, né? A qualidade técnica ali do Pedro também, né? Valeu a pena tá mantendo aí ele, mano. O Pedro é um atacante bom finalizador, né? É, principalmente jogando com o Cebolinha junto, né? Que conseguindo achar ali o passe nele, facilitou, mano. Calma que ainda o juiz deu 3 de acréscimo, não pode comemorar a vitória antes da hora. Verrete, nossa, mano, que bola sobrada, conseguimos afastar. Olha esse jogo. O que é que o juiz ali tá dando? O juiz tá dando falta pra gente, boa. Agora é pra segurar, né? Davi Luiz, né? Recebeu ali a bola do Rossi, agora tá lançando ali pra frente. Nossa, lancei mal ainda. E acabou o primeiro clássico, o primeiro jogo da temporada já foi um clássico, né? Conseguimos aí mais 3 pontos. Olha a torcida lá do comemorando. O comprimento, né, entre os treinadores. Vitória pequena, né, apertada de 1-0. Mas ali foi uma vitória emocionante, mano. De qualquer maneira, é clássico, né? Sempre bom ali estar vencendo uma partida dessas. E olha só, rapaziada, já saiu ali no, nas notícias, né? Gol dramático de Pedro garante a vitória no final. E foi realmente isso, né, mano? O jogo. Os nossos próximos jogos aqui serão contra o Fluminense, Botafogo e ali o Volta Redonda, né? É, depois ali também temos a começar a temporada, né? Temos jogo da Copa do Brasil, Brasileirão Libertadores, que vamos aí, né, estar jogando no próximo vídeo. Esse vídeo aqui já deu 20 minutos de gravação, né? Então eu vou estar tendo que encerrar. É, que eu estiquei muito, né? Até porque foi mais ali uma apresentação de série. É, espero que vocês tenham gostado, né? Deixem o seu feedback dessa série. Até de contratação ali mesmo, né? Caso, como vocês viram ali, o destaque da partida. É, vai daí para vocês também terem noção, vocês também vão ter influência aí nessa série, beleza, rapaziada? Mas então é isso, mano. Espero que tenham gostado do primeiro episódio. Foi uma honra aqui estar gravando. É, não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal e fui!